STI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Catarina Martins é a mulher política do momento. Desafiou a esquerda, desafiou o mundo machista da política portuguesa e venceu. No dia 12 de dezembro, em Lisboa, deu uma entrevista exclusiva à Lusopresse. No Jardim da Parada, em Campo de Ourique, a líder do Bloco de Esquerda falou sobre o acordo histórico realizado com o Partido Socialista, sobre as comunidades portuguesas espalhadas pelo mundo e ainda passou em revista algumas fases do percurso e da vida ligada às causas sociais. A Lusopresse divulga agora a conversa com Catarina Martins. Catarina Martins, líder do Bloco de Esquerda, nos últimos tempos temos assistido à aprovação no Parlamento da adoção entre casais homossexuais. Ontem também foi dado o primeiro prazo para a eliminação da prova dos professores. Eram dois projetos que o Bloco de Esquerda já defendia há muito. Este novo governo está a começar como desejava? Nós colaborámos para haver uma mudança política concreta no nosso país. Vivemos anos muito duros em Portugal, como toda a gente sabe, que aqui vive e que foi obrigada a sair. Há 500 mil de pessoas que nos últimos anos saiu do nosso país, fazendo com que estes anos tenham sido iguais aos anos da década de 60. E era preciso travar o empobrecimento do país, que faz com que as pessoas tenham de sair daqui. Porque é bom sair-se do país quando se quer, mas não é bom quando se é empurrado. E o acordo que nós fizemos com o Partido Socialista foi um acordo para travar medidas que estavam a provocar o empobrecimento do país e recuperar de alguma forma os rendimentos, para que valha a pena pensar em viver em Portugal, trabalhar em Portugal. O acordo está a ser cumprido. É um acordo que tem limitações, não faz tudo o que seria preciso fazer, nem tudo o que nós gostaríamos que fosse feito e tem naturalmente riscos. Mas é um acordo que já está a dar passos que são essenciais. Estão a ser revertidas privatizações de transportes públicos coletivos de Lisboa e do Porto. Estamos a recuperar os salários da função pública que tinham tido cortes que eram contra a Constituição. Temos acordo para descongelar as pensões. Estamos em negociações complexas, é certo, mas determinantes para aumentar o salário mínimo em Portugal e uma série de medidas que vão ser muito importantes para combater a precariedade, para que haja trabalho com direitos, tantas pessoas que aqui todos os dias não vêem capacidade de viver, não só porque não têm emprego, mas também porque quando arranjam emprego, o emprego é abuso, não tem salário digno, não tem direitos dignos. É um caminho que vai ser árduo, estamos a fazê-lo, mas como disse bem, já tivemos conquistas nestes dias no Parlamento, estamos muito empenhados para que possa existir uma mudança significativa na vida das pessoas. Principalmente a Catarina Martins, que desafiou a esquerda, este foi o acordo que desejava ou foi o acordo possível? É um pouco as duas coisas, o acordo que desejávamos e o acordo possível. 1 milhão de pessoas nas eleições do dia 4 de outubro votou à esquerda do Partido Socialista. Uma parte significativa votou no Bloco de Esquerda, permitindo que o Bloco de Esquerda tivesse mais força para negociar uma solução de governo. Quer dizer que tanta gente se levantou a dizer, por um lado, que rejeitava o governo da direita, e a direita não conseguiu ter maioria, mas também muita gente, esse 1 milhão de votos, é a esperança de que não houvesse outra vez rotativismo, que não houvesse outra vez uma alternância do costume, que era preciso ser mais exigente com a democracia. E com essa força, que é a força dos votos, fizemos a melhor negociação que podíamos para que não houvesse simplesmente uma roda de cadeiras, mas para que houvesse um programa de governo que tivesse alterações significativas. Negociámos com o Partido Socialista acabar com a ideia do despedimento por conciliação, que era uma forma de facilitar despedimentos, acabar com a redução da TSU patronal e o congelamento de pensões, ou seja, estávamos a dar dinheiro da Segurança Social aos patrões com prejuízo dos pensionistas, das suas pensões para as quais descontaram toda a vida, e depois foi possível ainda alargar o acordo numa série de matérias, como o salário mínimo, proteção do Estado Social, parar privatizações, e portanto não é tudo o que gostaríamos,
porque há ainda um longo caminho para fazer. Portugal tem uma dívida muito pesada que tem de ser pensada, que tem de ser reestruturada, na nossa opinião. Tem um sistema financeiro que é um risco e que é preciso responder, mas é um acordo que já dá algumas perspectivas de travar o empobrecimento em Portugal e, por isso, muito importante para o país. Não acha que seria mais simples para os portugueses se existisse uma coligação efetiva à esquerda, como se verificou, por exemplo, à direita anteriormente? Ou este é um governo do PS, no fundo? Bem, é a força que tivemos. Se tivéssemos nós mais força, poderia ser de uma outra maneira. Ninguém imagina que o Bloco de Esquerda pudesse ter um Ministro da Saúde e ter taxas moderadoras. Ou ter um Ministro da Educação e haver estudantes que não podem estudar por causa das propinas. Ou ter um Ministro das Finanças incapaz de alterar as regras de jogo substantivas no que diz respeito ao sistema financeiro. Ou um Ministro da Segurança Social que não fosse capaz de fazer a convergência das pensões mínimas com o salário mínimo nacional. Para que haja ministérios em que o Bloco de Esquerda está presente, é preciso que isso corresponda a uma força, uma votação. Não é só pela boa vontade das pessoas, é a relação de forças que existe no país. Neste momento, a relação de forças que existe permitiu-nos condicionar o programa do Partido Socialista, permitiu-nos dizer que o Partido Socialista só tem apoio se começar a fazer recuperação de rendimentos, salários e pensões, proteger o emprego, proteger o Estado Social e parar privatizações. Falta muito, mas é um bom princípio. Esta semana também falaram nas medidas para cumprir as metas do déficit. Vocês já estavam conscientes dessa necessidade quando assinaram o acordo, certamente? As medidas que foram anunciadas são só medidas de tesouraria, ou seja, não há nenhum corte de salários nem de pensões, não há nenhuma alteração, o acordo é integralmente cumprido e, portanto, desse ponto de vista, não estamos a assistir ao que já assistimos noutros anos, que é depois de umas eleições, a dizer que não se vai cortar, cortar-se logo a seguir, não é disso que se está a falar. Este também no mês de novembro, lemos no The Guardian que você desafiou o mundo machista da política portuguesa. Em 2015 ainda estamos longe de assistir à Assembleia da República igualdade entre homens e mulheres, como por exemplo já se tenta verificar no Canadá. Nós não temos igualdade entre homens e mulheres no país, o problema não é só da Assembleia da República, mas cabe aos responsáveis políticos darem um passo determinante na igualdade. As mulheres ganham menos salário do que os homens por funções iguais em Portugal, embora seja ilegal, é o que acontece na prática. As mulheres são as principais vítimas da precariedade e do desemprego. Vivemos num país em que a violência contra as mulheres é ainda uma marca do cotidiano. 40 mulheres são assassinadas por ano em Portugal, vítimas de seus companheiros ou ex-companheiros. A desigualdade existe e é preciso fazer força para mudar. Na política e em tudo o resto. E é na política, mas também em tudo o resto, que o Bloco de Esquerda se afirma como um partido feminista, ou seja, um partido que acha que a igualdade entre homens e mulheres tem de ser levada a sério. Durante a campanha das eleições, ouvi um português dizer que gostava muito de ouvir, mas que não votava, não conseguiu ainda votar em si. Ainda existe um estigma pelos partidos mais recentes, como é o caso do Bloco de Esquerda? Julgo que sim, existe um bocadinho a ideia de que a estabilidade só existe se forem sempre um bocadinho os mesmos partidos. Que o voto útil será o voto nos mesmos partidos. Acho que estas eleições mostraram como pode ser diferente. O que determina a estabilidade de um país é a estabilidade de quem aqui vive. É saber-se que o salário é para valer, que a pensão é para valer, que a escola pública tem de responder, o Serviço Nacional de Saúde tem de responder, que o emprego tem de ter dignidade. Essa é a estabilidade que conta, porque é da vida das pessoas. E todos os votos são úteis, porque o que elegemos são deputados e deputadas para a Assembleia da República. E é daí que sairá uma solução de governo. E como está à vista, o 1 milhão de pessoas que votou à esquerda do Partido Socialista, que votou nos partidos que teoricamente não fariam parte da solução, foram mesmo quem criou uma solução de governo para o nosso país. Muitos definem o Bloco de Esquerda como a lufada de ar fresco dos anos 90. O que é que o partido representou para si também nesta altura e quando entrou para lá? Bem, quando nasceu o Bloco de Esquerda havia uma série de causas de que não eram faladas em Portugal e começaram a ser faladas de uma outra forma. Causas que têm atualidade até hoje, ainda que de formas diferentes. Causas como a igualdade de homens e mulheres, mas causas também pela paz, contra a guerra, hoje estão atuais. Causas económicas e sociais como o combate à corrupção ou como o combate à precariedade laboral. E hoje, tantos anos depois, ainda bem que o Bloco de Esquerda pôs esses temas na agenda política, ainda bem que tanto caminho foi feito, mas há tanto por fazer ainda. Eu também li que durante a sua infância viajou por vários países. Onde é que esteve? Os meus pais foram como cooperantes dar aulas para São Tomé, onde eu fiz a primeira classe, e depois para Cabo Verde, para ilhas diferentes, para São Vicente e depois para Santiago, onde eu fiz a segunda e a terceira classe. E depois em Portugal também andámos um pouco de terra em terra. Posso dizer que também conhece a realidade dos imigrantes e compreende certamente o porquê deles se sentirem esquecidos, não é? Boa parte da minha família, boa parte dos meus amigos não vivem em Portugal. Emigraram. E uma parte da minha família
faz parte do que foi a década da imigração dos anos 60. Outros emigraram entretanto e outros ainda emigraram nestes anos da austeridade. Sempre houve um abandono grande, sempre houve um discurso muito populista em relação aos imigrantes e que respondeu pouco às suas necessidades. Nos últimos anos o problema agravou-se com a falta de meios, desde logo com a falta de resposta a nível consular, a nível das aulas de português e até, como se viu nestas eleições, a maneira como nem sequer puderam exercer tantos imigrantes o seu direito ao voto. E, portanto, um país que tem boa parte da sua população imigrada tem de ter escolhas políticas que não sejam só de dizer ah, as comunidades são muito importantes, não. Tem de ser responder por elas. Ter uma rede consular que responda, dar direito a voto, aulas de português, acesso aos conteúdos da RTP, proteger uma TAP pública para que a ligação às comunidades seja efetiva e sim, são medidas concretas em nome de quem está fora do país, mas continua naturalmente a ser português e a precisar de uma resposta. Aqui num ponto que nos toca muito, por exemplo, a educação, o recenseamento eleitoral, os consulados nos últimos anos, foi muito difícil viver no estrangeiro por causa disso. Esperam no próximo governo conseguir alterar alguma coisa nessa área? Esperamos que sim, faremos esse trabalho seguramente. Não vou enganar sobre as dificuldades do caminho, é um caminho difícil. O Partido Socialista aceita uma série de constrangimentos de nível orçamental que lhe dá menos margem de manobra do que aquela que nós acharíamos que um governo em Portugal precisa ter, também por isso o Bloco de Esquerda não está no governo, mas não deixaremos de fazer essa luta. Mas o que é também muito importante, pela parte do Bloco de Esquerda a faremos, mas temos de a fazer em conjunto. Ou seja, é importante que as comunidades portuguesas espalhadas pelo mundo, organizadas de formas tão diferentes e na sua diversidade, porque somos todos diversos em Portugal como fora, mas sejamos exigentes e pela nossa parte cá estaremos para fazer ouvir a vossa voz. Eu não sabia, mas há pouco li que a Catarina é atriz de profissão. O nervosismo nos palcos políticos e nos palcos do teatro é diferente ou muda bastante? É muito diferente. Eu dirigi uma companhia de teatro muito tempo, além de ser atriz, mas fiz outros projetos. Tive a felicidade, julgo eu, ou o meu trabalho foi isso e a minha convicção também, de ter não só o trabalho mais convencional que se faz no teatro e nos palcos, como de trabalhar em todo o país, nas aldeias do interior, trabalhar com bairros sociais e trabalhar também fora de Portugal, tantas vezes que não havia dinheiro em Portugal para fazer arte. E a forma de trabalhar foi também fazê-la algumas vezes fora do país. Acho que isso nos dá uma visão da diversidade que é o país, das suas contradições e também da extraordinária capacidade que há em tanta gente, tantas vezes esquecida, de fazer o melhor que nós temos. E se há alguma coisa que se aprende quando se trabalha em arte, é que o coletivo dá sempre a melhor resposta. E é esse país, um país que seja ativado para essa necessidade de coletivo, que eu acho que é muito importante ter agora. Essas contradições e essas necessidades que viu que também as chamaram para a política? Eu sempre tive atividade política, de alguma forma, atividade estudantil. Lembro-me, quando eu estava no liceu, apareceram as provas gerais de acesso, estive presente nessa contestação. Mais tarde, eu entrei na universidade num momento em que as propinas aumentaram muito e muita gente foi obrigada a deixar de estudar por causa do preço das propinas. Envolvi-me muito na luta contra esse aumento das propinas. Como me envolvi sempre na minha vida profissional, nas questões sobre o acesso das populações à cultura, que toda a gente tivesse acesso, a gente pudesse conhecer o património, a gente pudesse fazer arte e também nas questões sobre a precariedade laboral. Trabalhei 15 anos a Recibo Verde e sei bem como a precariedade marca o cotidiano e nos retira possibilidades de pensar o futuro com a liberdade que todos precisamos para o pensar. E, portanto, eu acho que é da confluência de todas essas coisas que se faz a determinação, a convicção e um percurso político que é verdade. Não vem de um percurso estritamente partidário nem mais convencional, mas foi sempre um percurso de ativismo político. A terminar, 2015 foi intenso a nível político, conseguiu cumprir todas as metas que desejava e esperava realizar? Foi muito importante o reforço do Bloco, foi muito importante o reforço da esquerda, era importante que a direita tivesse perdido ainda mais votação, ou melhor dizendo, que mais pessoas tivessem ido votar, porque um dos nossos grandes problemas continua a ser a abstenção e continua a ser a pouca participação em movimentos, em ativismos, na organização das nossas comunidades cotidianas para decidirmos o que há de melhor. Temos ainda um grande caminho a percorrer nessa parte e se por um lado, naturalmente, os resultados do Bloco e
possível, a possibilidade de ter alterações concretas, são algo que nos deixa satisfeitos. Vemos o tanto, tanto que há por fazer ainda.